Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para fluir. E aí, pessoal, beleza? Pablo Chaô aqui. Essa é uma das músicas que fazem parte do nosso curso de violão na plataforma. Se você tem interesse em fazer o nosso curso de violão na plataforma, só é entrar em contato comigo, pode ser pelo direct do Instagram. Meu Instagram é @pablochaô_. Beleza? Qualquer dúvida, você vai me chamar. Vou deixar os contatos logo aqui abaixo. Também pode me chamar pelo WhatsApp, que é o 73999563951. Valeu, te espero lá na turma. Até mais.